Olá, meus amigos, salve, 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 bem-vindo ao canal do Trabalhador 5/5. Para você que está iniciando agora a manutenção em máquina de lavar, peço a você, se você for novo aqui, para dar uma clicada aqui, já se inscrever no nosso canal, que de vez em quando teremos dicas importantes para você. Isso quer dizer o quê? Que nem tudo você tem que pagar. Algumas coisas você pode fazer. Se você não tiver conhecimento técnico, busque orientação. Caso contrário, você consulta, um técnico ou então contrata um para poder mexer na sua máquina de lavar. Eu vou te explicar agora o que acontece quando a sua máquina de lavar está com barulho ao lavar. Você liga e fica aquela barulheira, parece até um carnaval, aquela escola de samba, né? Apesar que os ritmistas fazem um barulho gostoso de se ouvir para quem gosta de samba, né? Mas para quem vai botar uma roupa que é para lavar, tem que ter uma coisinha meio que decente e silenciosa e gostoso. E muitas das vezes ocorre que sua máquina de lavar, quando você liga, faz uma barulhada, ela bate de um lado para o outro, né? E incomoda muito bastante. Principalmente para quem mora em apartamento, ou aquelas pessoas que tem aquele vizinho, né? Que só Deus pode poder ajudar. É isso? Então vou te dar aqui uma dica aqui importante, tá bom? Essa máquina aqui é uma Electrolux LTE 12 kg, entendeu? E normalmente o barulho da máquina de lavar, nesses casos aqui, ela vem daqui, ó. Já desmontei já, tá bom? Vou só te mostrar onde é que é o barulho. No próximo vídeo talvez eu te mostre como se desmonta, etc, e coisa e tal. Mas agora eu vou te mostrar aonde é que é o barulho, para você, principalmente que está iniciando aqui nessa área, que gosta de mexer com máquina de manutenção, gosta de fazer a manutenção, né? E você possa poder descobrir onde é que é o barulho. O barulho dessas máquinas de lavar normalmente é aqui, ó. Por quê? Aqui nessa peça aqui vem um retentor, né? Vem um retentorzinho e quando ele estraga, o óleo vaza. Por quê? Ela trabalha de cabeça para baixo e o retentor tem a função de vedar. Então tem essa tampa aqui, você retira ela, aqui está o retentor, a qual eu estou mostrando para vocês. Quando esse retentor se danifica, esse compartimento aqui, onde tem o mecanismo, ele simplesmente vaza todo a graxa, o óleo que está aqui. E quando você liga, embaixo você observa que fica aquela sujeira, né, de graxa ali. E a dona Maria fica zangada, fica aborrecida. Não é isso? Então aqui está, ó, exatamente o mecanismo aonde acontece o barulho. Muitas vezes é simplesmente por falta de graxa, né? Uma graxa, uma lubrificação. Às vezes acontece de quebrar alguma peça aqui. Quebrando as peças aqui no caso, você vai ter que substituir. Caso contrário, é apenas você colocar uma lubrificação aqui. Eu costumo colocar um óleo, né? Um óleozinho que seja recomendado, né? E também uma graxa para poder ajudar a lubrificação e vai ficar por silencioso. Por outro lado, tem também aqui onde pega a tampa, né, que vai por cima desse compartimento. Essa tampa aqui ela tem um rolamento, aqui às vezes também ele se danifica. Danificando esse rolamento, o que acontece? Ele também, a máquina dá barulho e faz muita vibração. Nesse caso aqui, o meu rolamento está bom, eu apenas peguei e lubrifiquei. É muito simples. Ele tem essa capa aqui, ó, tá vendo? Tem essa capinha aqui, a qual nós podemos, né, com uma chave de fenda, simplesmente retirar, é isso? Nós retiramos essa capinha aqui, tá? E o que nós fazemos? Colocamos, né, a graxa todinha aqui, tá? Não tem problema nenhum, tá? Eu costumo usar uma graxa azul, né? Uma graxa azul de uma marcazinha decente, né? Não vou dar o nome de nenhuma marca agora porque não tem essa autorização. Mas eu costumo usar uma graxazinha boa, uma graxazinha apropriada para rolamento. E fazendo isso, você vem e faz essa vibração aqui, para evitar que essa graxa saia, né? Aí feito isso no caso, você lubrificou esse compartimento, o que acontece no caso? Aqui também vai uma junta, a gente não pode esquecer dessa junta, porque ajuda a fazer a vibração, correto? E feito tudo isso, o que acontece? Você vai poder sanar
esse problema. É lógico que você tem que examinar se tem alguma peça quebrada, alguma engrenagem quebrada, mas normalmente o barulho da sua máquina de lavar é aqui. Temos aqui tem o motor, que normalmente tem um rolamento, mas normalmente, né, esse mecanismo aqui, esse motor aqui, né, nesse caso aqui, ele está bom. Se estivesse ruim, teríamos que trocar também esse rolamento, mas como ele está bom, ok. Mas esse compartimento aqui, só o fato dele estar ressecado, está seco, ele faz barulho, tá bom? Isso é apenas uma dica aqui, tá? No próximo vídeo, talvez eu mostre para vocês como funciona o desmontar e montar, tá bom? Aí você vai saber exatamente como você fazer para poder desmontar e montar esse equipamento aqui. Fechado? Um abraço aí a todos aí. Espero que eu tenha ajudado aí.